Você sabe identificar quando os freios do seu carro estão pedindo socorro? Hoje eu vou te mostrar os 5 principais sinais de que chegou a hora de revisar o sistema de freios e garantir a sua segurança e da sua família. Os freios são um dos sistemas mais importantes do carro, mas por serem usados o tempo inteiro, eles se desgastam naturalmente. E o carro dá vários sinais, o problema é que muita gente ignora. Escutou aquele chiado ou rangido quando pisa no freio? Pode ser pastilha gasta ou até acúmulo de sujeira. Quanto antes revisar, menor o custo e maior a segurança. Quando o pedal fica mole demais, pode ser ar no sistema ou fluido velho. O fluido de freio se contamina com o tempo de uso, pois ele absorve a umidade do ar e por isso perde eficiência. Portanto, é necessário trocar conforme a recomendação do manual de manutenção. Sentiu trepidação no volante ou no pedal? Geralmente deve ser disco empenado ou pastilha gasta irregularmente, mas você precisa vir à concessionária para fazer uma inspeção e identificar a causa real do problema. Quando o carro puxa para um lado ao frear, pode ser pinça travada, pastilhas diferentes ou alinhamento comprometido. É um sinal que não deve ser ignorado. Por se tratar de um sistema de segurança, o diagnóstico tem que ser executado urgentemente. Se o carro demora demais para parar, é sinal de desgaste geral do sistema. Esse é um dos indícios mais perigosos e pede revisão urgente. E uma dica bônus que muita gente não sabe, mas o freio ABS também precisa de diagnóstico periódico. Se a luz do sistema ABS acender no painel, traga o veículo imediatamente. Nossos especialistas estão prontos para te ajudar. Percebeu algum desses sinais? O freio não é um componente que pode esperar. A sua segurança vem primeiro. Aqui na Jorlan nós realizamos uma revisão completa, com equipamentos Chevrolet e técnicos especializados. Gostou desse vídeo? Então se inscreva no canal, deixe seu like e compartilhe com quem também precisa ver essas dicas. Jorlan, aqui dá negócio e aqui tem cuidado de verdade.